Olá, amigos da TV Cidade. Estamos aqui com mais um Cartas na Mesa. Semana Farroupilha está aí. Nunca antes na história dessa cidade tanta polêmica se formou em torno de um evento. Alguns recebendo 1.200, outros recebendo 18 mil. No mesmo dia indo para outra cidade, recebendo a metade. Alguma coisa está errada. Nós temos que parabenizar os 6 grupos que se uniram estão tentando reverter essa situação. Falamos com o grupo Chasque e o Eco, e hoje estamos aqui com o Lucas Neri, do Estradeiros, e o Rafael Piccolo, do Bolicho. Isso, grupo Bolicho. Grupo Bolicho. Vamos começar com o Rafael. Quantos anos de estrada, Rafael? Ah, como músico, comecei com 13, tocar baile, e estou com 28. É uma estrada, né? E como grupo Bolicho, a gente está na estrada já tem 5 anos. 5 anos. 5 anos. Quantas vezes tocou na Semana Farroupilha? 12 vezes, 12 a 13. Todas? Isso, todas. Praticamente o que eu me lembro é que, na verdade, eu fiz parte. É que, cara, a música é uma coisa legal, porque a gente, além de músico, a gente tem os grupos e tal, mas a gente é amigo. Eu fiz parte do grupo Herdeiros do Pampa durante 9 anos, se eu não me engano. Todos esses anos toquei na Farroupilha Bem Gaúcha e com o grupo Bolicho também. Em todas as edições que eu faço parte do Bolicho, a gente teve participação na Semana Farroupilha. Muito bem. E o Lucas Neri, do Estradeiros, isso é de pai para filho o negócio? Como é que funciona? Mais ou menos. Mais ou menos? É da família. Faz mais ou menos uns 12 anos que eu toco o Estradeiro. 12 anos. Mas o Estradeiro é mais antigo, tem uns 30 mais ou menos. Tem 23 e antes era Tia Entreveiro. Mas é tudo mesmo dono, então... E o grupo Estradeiro sempre participou do... Sempre participou. Agora nós temos aqui uma revolta coletiva. Mais ou menos. Mais ou menos. Rafael, por que vocês não aceitaram os 1.200? Eu acredito que, assim, ó, todos os outros anos que a gente teve participação na Semana Farroupilha, nunca foi questionado questão de valores, ó, quanto é que vocês cobram para tocar um baile, quanto é que vocês cobrariam para vir aqui se apresentar. Não, a gente tem tanto, esse é o cachê que a gente pode pagar. O que tem tá aí. Isso. Até então, a gente tocava porque a gente não tinha conhecimento desses valores altíssimos para outros grupos e um valor tão baixo para o pessoal aqui de Farroupilha, no modo geral. Certo. Porque escutei entrevistas do pessoal da administração, do secretário, dizendo que a Semana Farroupilha, digamos que com menos dinheiro público, coisas assim, cara, ali que paga o pessoal de fora é dinheiro público. Com certeza, a empresa deixa de pagar imposto para mandar para o evento. E lei de incentivo à cultura. Mesma coisa. Não, é a tradução, digamos, né? Mas certo. Eu fico me questionando, que cultura? Para quem? Então, ele vê, tipo, 20 mil reais para pagar 16 grupos. Fácil essa divisão, né? 16 grupos. E veio a verba, se não me engano, ele comentou com nós, foi 200 mil reais e 50% é para pagar em cachês de artistas, né? Mas daí, não, acho que não conta 10, esses 100 mil reais. É muito. Então, a gente não vai tocar na Semana Farroupilha, acho que acredito como o Lucas e o... O Estradeiro, o Chasque, o pessoal que optou por não tocar, porque a gente não tinha conhecimento desses valores altíssimos para outros grupos e um cachê tão baixo para nós, que a gente não acha justo isso. Muito bem. Ô, Lucas, essa negociação, assim, vocês alguma vez participaram dessa negociação ou sempre foi imposto? Jamais. Eu só te ligo assim, ó, tal data, tal valor. E aí, o que tem está aí. O que tem está aí. Vocês também, mais ou menos, é mais ou menos unânime a decisão de vocês, por que não participar? É, como meu pai, o Zé, chegou, falou para nós, ó, o valor é tal, 1.200 no caso que foi proposto por eles, né? E nós entramos no bom senso de não tocar, pela questão do valor para os outros, né? Muita discrepância. Isso a gente... Acredito que, como o Lucas também vai concordar comigo, a gente não se importaria, por exemplo, de tocar por esse valor. A gente já, cara, a gente toca... Eu já toquei várias vezes de graça para ajudar,
para evento beneficente, coisa assim. Com certeza. Mas quando existe uma discrepância assim muito grande, uma diferença de valores altíssima, muito grande, né? A gente se sente até, de certa forma, ofendido e desvalorizado, seria a palavra certa, porque a gente toca baile, pelo tempo que a gente toca, eu já toquei em Santa Catarina, Rio Grande do Sul inteiro, Paraná, então a gente não, digamos, não é um grupo que começou a tocar ontem, a gente também, longe de tirar o mérito do pessoal de fora, sim, isso, todos comentam, todos têm um mérito muito grande, são conhecidos nacionalmente, certo. Mas eu acredito que é muita distinção, é muita diferença de valores. Muita. Até porque já foi comentado, né, que o grupo que se apresenta aqui vai na outra cidade pela metade do preço no mesmo dia. Isso, até eu queria, desculpa, corrigir, o grupo que vai tocar aqui é por 12 mil reais aqui, Farroupilha, isso, e vai tocar na cidade vizinha por 7.500 reais. Então, é praticamente a metade, né? E outra coisa que o Rogério comentou na Rádio Espaço hoje, né, o Portolã, que o horário que eles vão tocar aqui é mais cedo e lá é mais tarde, quer dizer, o horário mais tarde isso, normalmente é mais caro. Seria, né, horário mais nobre, né? Então é uma discrepância dupla, no caso. Isso. Né? Lucas, a estrada de vocês também é a mesma, é todo o sul aqui do país, vocês estão tocando em tudo que é lugar? Praticamente todo. É. Isso vem de tempo já também, né? Sim, sim. O grupo Estradeiro em si já tocou tudo que é região do sul, né? Até saiu, acho, de Santa Catarina ali, mas não tanto. Mas na região aqui, querendo ou não, os seis grupos daqui, né, são bem falados, né? Muito, muito bem. Então, e eu acho que vocês também, assim como o Rogério e o Sérgio falaram ontem, vocês não têm nada contra que eles paguem mais para os outros, né? Não. O que está injusto é o que pagar o menos. Paga para nós. Com, né, certeza, cada grupo tem, cada um tem seu mérito, que nem eu disse antes. Meu Deus, Baitaca, Rodeio, sim, são grupos muito bons, grupos conhecidos, mas tem certas coisas que não, a gente não consegue entender, porque acho que o Rogério também comentou, foi falado na rádio, Baitaca vai vir tocar por 18 mil reais e veio tocar em maio por 8 aqui em Farroupilha, mesmo esquema, sem mesmo levar, tempo, sem, é, isso, mesmo tempo, sem equipamento, que seria a mesma coisa daqui. Aí muito se fala em safra, em carnaval, na música gaúcha, que... diz que nessa época os grupos são valorizados, né? Uhum. E nós aqui... Desvalorizado, né? É porque para nós ano passado, se não me engano, foi pago mais. Esse ano baixou um pouco o cachê. Eu queria até falar com o Gervasoni, que ele fez uma postagem no Face, assim que nós publicamos ontem, a do Rogério e a do Sérgio, né? Em nenhum momento ele discriminou, ou ninguém está discriminando, um outro grupo, né? Não. O Gervasoni falou que os seis grupos concordam. Bem pelo contrário, acho que a gente deveria se unir. Se unir, né? Com certeza, se unir, né? Pra... Todos farroupilhenses, né? Isso, sim. Se o nome é Farroupilha Bem Gaúcha, tem que valorizar a Farroupilha, né? É o principal, né? Com certeza, a gente não tá. O Gervasoni é meu amigo, conheço, sim, ele. A gente não está falando que tem que pagar mais só para nós seis. Claro. A gente quer que valorize o músico farroupilhense. Todos falaram de Farroupilha para fora, né? Todos os grupos falaram isso, inclusive. Claro, tem o Alexandre Batiste, como o Rogério, sim, falou. Cara, o cara é um cara assim, espetacular, sim, excepcional. Meu Deus, ele merece, fantástico. Merece tudo que ele tem, né, Diego? Isso, mas... tu acha que ele não mereceria mais com do que R$1.200? Com certeza. E ele toca porque é da cidade também, que nem vocês sempre tocaram, né? Claro, tive a oportunidade também de já tocar, de estar no palco junto com o Duran Matani, que é um baita músico também. Cara, a gente teria que ganhar mais. Com o certeza. O pessoal daqui, entendeu? A questão é só uma. Por que pagar tantos para poucos e muito pouco para muitos? Tá na cara que tem uma discrepância, né? Tá na cara que tem alguma coisa errada, né? Na realidade foi comentado, a gente teve uma reunião com o... Quando a gente... Os grupos, digamos que acredito que faltava grupos para anexar a grade, né, para fechar a grade, foi realizada uma reunião, que o Zé, o pai dele, foi também, um representante de cada grupo com o secretário da Cultura, e o Tibica, que é o organizador. Isso. Aí eles nos passaram que
os grupos, por exemplo, com maior renome, digamos, com maior cachê, com... Uhum. Isso vem da LIC. Isso é a produtora que contrata, a produtora manda um... Isso foi o que nos passaram. Uhum. A produtora uma manda boa desculpa, um... Né, isso, o projeto... Não, acredito que não seja desculpa. Acredito, eu não tenho conhecimento da lei, mas uhum. eu vou me inteirar na lei para ver se realmente é isso que... Deixa eu te interromper, o Rogério de Chasco, onde fez uma boa colocação aqui. Quando tu vai pintar a tua casa, é o pintor que escolhe a cor da tinta? Isso, até eu vou... O dono da casa é a prefeitura. Isso, vou mandar eles que mandam e contratam a produtora. Isso, fui eu que dei esse exemplo na... Ah, foi? A gente teve na Câmara de Vereadores. Eu acredito que tenha que ter, por exemplo, uma fiscalização. O Francis, ele é o secretário da Cultura. Cultura. Tibica, organizador da Semana Farroupilha. Tá, peraí. Vamos, produtor M9, vocês prestam um serviço para nós. Vocês vão fazer? Não, eu quero ver, me passem os documentos aqui, eu quero ver o projeto da lei. E é certo que isso acontece. Ninguém contrata no escuro, né? Mas eu não sei. Não, mas isso fica é certo. Fica a dúvida se eles... Ele como secretário fiscaliza, porque a gente ficou, tipo, não é uma questão de ficar de fora. Acredito Sim. que deveria, por exemplo, ele como secretário, não, peraí, produtor M9, vamos dar prioridade para o pessoal de Farroupilha, o que precisa para eles se adequarem à lei? Se eles nem consultado foram, isso, né? se ele nos passou que precisa da produtora para mandar, para aprovar a LIC. Não, peraí, vamos colocar o pessoal de Farroupilha primeiro, vamos adequar todos eles, os que conseguem, claro. vamos adequar o pessoal daqui primeiro. Mas o que falta? Ter experiência, ter nota, ser relegalizado? Não, falta nós sabermos e sermos convidados para ingressar na LIC. Então, assim, ó, tem enrolation. Amigos, nós vamos fazer um primeiro intervalo, porque já se passa bastante tempo desse primeiro bate-papo, temos muito assunto a falar, tem um outro grupo a ser entrevistado também. E a Semana Farroupilha nunca mais será a mesma em Farroupilha. Graças a esses seis grupos que trouxeram à tona essa discrepância em prestigiar talentos locais. E talentos locais não estão falando só dos seis, né? Não, tanto e fique vocês, bem claro, fique bem claro isso. A gente, os seis grupos que se uniram, a gente não está querendo benefício próprio para nós seis. A gente tá quer o benefício para todos, né? Para todos, né, Lucas? Claro. Tem mais de seis grupos, tem uns 10. No mínimo, no mínimo, né? No mínimo, né? Então, assim, veio à tona para poder falar isso aí foi esses seis. Sim, é exato. Então, Gervasoni, eu queria deixar um esclarecimento para ti publicamente aqui. Eu acho que talvez tu não tenha visto toda a entrevista do Rogério e do Sérgio, no qual eles dizem assim, que todos merecem. O Sérgio até deu um exemplo. Se pagaram 800 para um músico, inclusive nós temos o áudio do Pedroso que fala que ele pagando 800 pro rapaz, se o grupo tem 6, 8, 48, todos merecem 5 mil no mínimo, né? Então, não foi esquecido de vocês, não é uma discriminação e vocês merecem também mais do que 1.200 no mínimo, né? Então acho que o esclarecimento está feito aqui, voltamos em seguida com mais cartas na mesa. Temos muitas cartas para pôr na mesa, muitas coisas têm que ser esclarecidas. Por que que a DM9 sempre ganha as licitações? Qual é o segredo? Cartas marcadas? Isso não depende de mim. Isso é a promotoria que tem que investigar. Por que pagar tanto para uns e pouco para muitos? Não sou eu que tenho que investigar. Os grupos têm todo o mérito de trazer isso à tona e a Semana Farroupilha nunca mais será a mesma graças a esses seis grupos que, em represália, com a certeza de que mereciam mais, e que todos mereciam mais, principalmente da cidade, vai mudar as Semanas Farroupilha para o futuro. Existe uma linha tênue que separa quem vende medicamentos de quem cuida de você. A Agapharm é uma rede de cuidados formada por profissionais que são referência em saúde. Com espaços para acolher com carinho toda a família, cuidar de sua saúde com atendimento humanizado e cuidados farmacêuticos profissionais para garantir o seu bem-estar. Oferecendo acesso à saúde com o cartão Agapharma, para que sua família viva sempre bem. Agapharma, cuida com o coração. Cuida com o coração. Agapharma, em Farroupilha, em dois endereços para melhor atendê-lo. Júlio de Castilhos, 784 e na rua Coronel Pena de Moraes, 397.
Voltando com Cartas na Mesa. Hoje, um assunto de polêmica sobre a Semana Farroupilha. Uma semana que era para ser de festas, que não é uma semana, é mais de uma semana, né? Ser de festa causa toda essa polêmica, uma polêmica que era, já passou do tempo até de ser. Porque já no ano passado e nos outros, tinha uns murmúrios aqui, uns murmúrios ali, só que agora os músicos resolveram botar as cartas na mesa. Eu acho que nós temos que repetir isso muito seguido. Para todos os próximos prefeitos, Semana Farroupilha nunca mais será a mesma. Nós temos que valorizar a prata da casa, fazer com que os músicos locais tenham destaque, as escolas também, que foi uma boa iniciativa deles, mas agora tem que ter justeza na divisão do bolo. Se tem alguns que merecem muitos, muitos não merecem tão pouco. Então é uma frase de efeito? Não, uma realidade. Né? E nós estamos aqui com o Lucas Neri e com o Rafael Piccoli, um do Bulicho e outro dos Estradeiros. Quer dizer, comprovado por muito tempo a importância do grupo de vocês. E a prefeitura chegar e dizer que tem 1.200, isso, ao saber dos outros, realmente acho que vocês estão com toda a razão. Né? Uma outra coisa que a gente tem falado, se é a Semana Farroupilha, se é o nome de Farroupilha, os grupos que levam o nome de Farroupilha para todos os estados, aí, para todas as pagos do Rio Grande, vocês foram convidados alguma vez para participar da programação, de ideias? Vamos começar com o Rafael. Não. Nunca? De minha parte, nesse tempo que eu estou com o Grupo Bolicho, não, nenhuma vez. Nenhuma vez. Esse ano, a única coisa diferente desse ano, acho, né, Lucas, que foi lançado edital, que seria uma maneira diferente de inscrição. Antes disso, nos contatavam, pessoal, tem a data tal, de repente, se precisasse ajustar alguma data, alguma coisa assim, mas nunca negociar valores, coisa assim, nunca. E nem participar da organização, sugestão, nada. Não. Era imposto. O Lucas, lembra do pai ter comentado também alguma coisa? Sei que já tem um tempo maior de estrada. Nunca comentou. Então é de cima para baixo o negócio e os valores também, né? É lastimável, né, tia? Porque é uma tem toda essa movimentação, vem gente de fora, né? É uma oportunidade, o Rogério até falou outro dia aqui, que gravou um CD ao vivo lá, né? Sim, com uma baita repercussão, 18 mil pessoas, segundo a brigada, né? Mas aí que está o X da questão, Gracie. Os R$1.200, se fosse, se não realmente, mas a gente sempre tocou por esse valor, digamos. Nunca se discutiu o valor, né? Nunca se discutiu, nunca. Mas até então, nunca tinha vindo à tona o valor dos outros grupos. Pessoal de fora, mais uma vez, não desmerecendo, o pessoal tem seus méritos. Claro. Mas tem umas coisas que não fecham, como foi dito antes, 12 mil aqui, 7.500 na cidade vizinha, Sim. R$18.000 aqui, tocou em maio por 8 mil. É muito valorização, acredito que tem a valorização. Claro, total. Mas mais de R$10.000. É uma bela diferença. E nós menos, né? E aí para 18, para 1.200, é uma diferença muito grande, né? É absurdo, né? Muito absurdo, né? É uma pergunta que eu gosto de fazer também. O vice é um artista mais comprovado, ele é muito mais, para mim, é muito mais artista que político, né? Eu não vejo nele um político, vamos dizer, de linha reta, né? Eu vejo nele um político meio tortuoso no falar. Mas como artista, eu chamo ele até no Face, como carinhosamente, o mestre dos passos dos teclados, né? E o prefeito é o mestre dos partos, né, para mim, né? Mas, então, um vice-prefeito que é artista, por que ele não valoriza os artistas locais? O que vocês acham disso? Eu acredito assim, ó, não tenho como afirmar com certeza. Claro. Não tenho como afirmar com certeza. Estamos no campo do debate, isso, das que ideias, ele né? Não era conhecedor, que ele era conhecedor do assunto, mas acredito que isso deveria partir, sim, do prefeito, do vice-prefeito, do secretário e a produtora, a última. A produtora está prestando serviço. Se ele é bom, quem vai dizer é o pessoal de administração, é o contratante. Tanto se fala, por exemplo, de os méritos, todos os méritos
todos não, mas organização, Secretaria da Cultura, tá, mas eu me pergunto se tudo passa pela produtora e a produtora tem total aval para fazer as coisas. Uhum. Nada é revisado, pelo que dá a entender. Quero entender que tudo tem que ser... É o que eles dizem. Isso, quero entender que tudo seja revisado. Mas então, para a Semana Farroupilha, pode ser extinto os organizadores e deixa tudo na mão da M9, da produtora? A gente sabe que não é assim. Isso, né? deveria, voltando em relação ao Pedroso, sim. Meu amigo, conheço, me dou bem com ele, mas sim. Acredito que sim, deveria partir dele também, de cima para baixo. Como do prefeito também, né? De cima para baixo. É, o prefeito é médico, né? E médico tem que ser focado na... Né? Mas acredito ele é bom que, nos partos, é, mas sabe, acredito, né? Que foi eleito democraticamente, certo. Sabe da responsabilidade que tem, certo. E tem responsabilidade... É. Pela cidade como um todo. Mas delargou, ele não delegou, ele delargou essa parte aí, né? E largou na mão do secretário que reconhece que não entende de música. E é o secretário da cultura. Então tem coisa errada, é só cargos e salário, né? Lucas, com relação aí aos estradeiros, já está mais do que provado, né? O pai, você falou, tem quantos anos de estrada? Uns 40, acho. 40 anos? Oh, começou cedo também o pai. Bem cedo. E é gaiteiro? Gaiteiro. É. E tu é? Baterista. O Rafael é o quê? Baterista também. É uma dupla de batera aqui. Mais barulhento estão aqui. Só barulho, né? Desde cedo os vizinhos não aguentavam vocês. Não. Desde os 12 anos, ele falou desde os 13. Mas fizeram os pais fizeram uma garagem acústica ou não? Não. Graças a Deus, acredito que tu mais do que eu, o Lucas mais do que eu, mas eu sempre tive incentivo dos meus pais para isso. Sempre tive incentivo. Sempre toquei baile, bom, desde os 13 anos. Poxa vida, começou cedo, naquele tempo podia. E acredito que a música é uma coisa muito, muito boa para todos. É um desestresse e ao mesmo tempo ela te leva para um caminho melhor. Eu não sei se vocês conhecem o César, o primeiro nome dele não me lembro. Ele abre bailes normalmente, toca sax e tal, né? Ele é um dos Césars do supermercado César, ele é o inteligente da família, porque ele nunca trabalhou no supermercado, ele sempre foi músico, né? E ele abria bailes e tal, e ele fez uma entrevista com nós aqui dizendo o seguinte, a harmonia da música leva a gente ao estado original da gente. Não o funk, uma coisa assim mais agressiva, né? Que a batida do universo parece que é 80 batidas por segundo, não sei o quê, e o ser humano também. Então, a harmonia da música faz com que a gente entre num estado legal. Então, por isso que todo mundo gosta de música e a música é universal. Mesmo com a gente certeza. Não entendendo a língua, né? Desde o meu tempo de 10 anos, as músicas inglesas eram o máximo ali. Tentava fazer embromeixo nem perto, né? E nós como grupos de baile, a gente tem o contato com as pessoas. Claro, interage, Lucas, quantas amizades a gente já fez? Com os próprios grupos aqui de Farroupilha, todos se dão bem. Claro. Até todos tem músico nosso que participou do Herdeiros. Uhum. Tem músico do Herdeiros, que hoje é do Bulicha. O Rogério era do Tchê Treveiro, que agora é estradeiro. Uhum. Nós nos encontramos nos finais de noite. Também? Todos, vamos lanchar junto. Claro. Então, é uma parceria, a gente cria amizade. Eu sou da concepção assim, ó, os grupos de fora trazem gente. Trazem, podem trazer. Um pouquinho, mas tem muita gente que pede quando... Ah, vocês vão tocar quando na Semana Farroupilha? Então a gente também leva tem gente público, ali. Claro, com certeza. Gente... Como traz também, né? Menos que eles que estão no auge, por exemplo. Né? É, eles têm muita mídia, né? Mídia, eles conquistaram essa mídia, né? Sim, méritos. Méritos total, digamos. Claro, mais uma vez, gente... E isso vamos deixar bem claro para todos que nos assistem, né? Em nenhum momento ninguém desprestigiou ninguém. Não. Ninguém, né? A não ser quando foi falado que o Pedroso, num áudio, disse que ia dar R$800 para um rapaz, que é partidário, né? E dá R$800 para um e dá R$1.200 para seis. Para seis, é. Então aí a coisa. Aí tem alguma coisa que está errado, né? Mas assim, ó, eu quero parabenizar vocês pela, não só pela estrada da vida de Pagos e Coxilhas, né? Mas também por essa posição de cidadão. Vocês estão. Defendendo o dinheiro público e uma justeza para a categoria. Eu acho que isso é importante. Não, com certeza. Cara, é até... Não digo chato, mas é ruim tu falar, digamos, olha a situação atual que a gente está no país. Claro. Olha a situação que a gente está no país. Dinheiro público é meu, é teu, é de todos dele, nós. É de todos nós.
eu pago meus impostos aqui em Farroupilha, ah, eu gasto meu dinheiro aqui, eu trago dinheiro, tenho empresa aqui. Uhum. Então, não é assim, o dinheiro vem, vamos... Não. É que quando é dinheiro público, não é de ninguém, né? É o que os políticos pensam. O que eles pensam, né? Mas é bem pelo contrário. E olha, graças a Deus, agora, pessoal, nós, até a gente quer deixar bem, bem especificado, uhum, e bem claro, se tem mais alguém, algum músico... Cara, é uma causa de todos, não é uma causa desses seis grupos aqui. É uma causa de todos os grupos. Quem se sente desvalorizado como nós, cara, é só se juntar a nós. Claro, é só se juntar. E unidos, somos, é diferente de eu chegar aqui e falar sozinho. Sim, sim. Não, foi a população tem uma força assim gigante. É a mesma coisa, digamos, Câmara de Vereadores. Eu peco até, mas... O pessoal tem que começar a participar mais. Ah, tem 5, 6 pessoas lá, agora tem 150 pessoas. Ah, eu vou votar. Muda a pressão. Mas com certeza. Não, eu voto contra. Eu tenho que argumentar o porquê que eu estou votando contra. É isso aí. E graças a Deus a população está se acordando, acredito quanto a isso. Graças às redes sociais. Antes com certeza. Antes eram as praças, eram os jornais, as mídias, a TV. Manipulador, que manipulava, falam o que querem. Exatamente. O que querem que o pessoal entenda, exatamente, que o público entenda. Mas a gente vindo aqui conversar é uma maneira diferente. A gente está numa democracia, isso acredito aí, que tem os dois lados. Com certeza. A administração vai passar ao lado dela. A transparência tem que vir deles, com certeza. Tem que vir de nós. Isso aí. A gente, nós votamos eles lá, eles estão ali porque foram eleitos, mas... E pagos com nossos impostos. Pagos com... Isso, exatamente. Eles devem, então, eles devem dar satisfação para nós. Com certeza. Só que antes, né, o Piccoli, a gente... Os nossos pais, antigamente... Nós, de uma idade mais avançada, vocês são bem mais jovens, né? Diziam para não se mete, não faz isso, que vão falar de ti. Hoje não, hoje o jovem está mais liberado. Mas o jovem, com certeza. Né? O jovem quer o direito, né? Basta ver que a eleição do Bolsonaro, ali tinha guri de 14, 16 anos fazendo comitê para o Bolsonaro. Por quê? Eles não podiam mais sair de casa, não podiam, né? A violência, a criminalidade, as coisas ruins. Então se criou uma juventude hoje que não tem limites, eles querem as coisas certas. E que bom, né? Isso é um exemplo. Claro, e... É um sinal que o povo está se acordando mais cedo agora, né? Exatamente. Não está esperando ter 50, 60 anos para querer ficar revoltado. Querer questionar. Né? É. E se nós não mudarmos aqui na nossa cidade, nós vamos mudar o país? Nem o estado, muito menos o país. Muito menos, temos que fazer o dever de casa. Com certeza. É, mais uma vez, a gente não está acusando ninguém. Não. A gente só quer esclarecimento. Mas que tem dúvidas, tem. Mas, isso a gente já com sabe. Com certeza. E isso não cabe a nós esclarecer. Eu já sugeri para o Sérgio e para o Rogério que vocês têm documento e tem que encaminhar para o Ministério Público. Eles ganham bem para fazer isso. Eles ganham bem. E assim, ó, se tem dúvida, tem que esclarecer. Porque as próximas vezes... E o Ministério Público faz um trabalho excepcional. Eu não tenho dúvida. Muito, né? Eu tenho algumas dúvidas, mas não tenho dúvida que o Ministério Público é um órgão que a gente tem que acreditar, porque eles são o fiscal do povo, né? Exatamente. E tiver prova e for para eles, eles têm que resolver. Se eles não resolver, tem uma instância acima deles também, né? Então temos que levar as coisas que a gente não concorda para eles poder averiguar. Se está justo e está certo, beleza. É. Mas que tem discrepância, tem. Então tem alguma coisa que precisa ser esclarecida. Ô Lucas, obrigado pela tua presença. Nós que agradecemos aí. Fica com as tuas palavras finais aí. Bom, eu queria só deixar que queremos um esclarecimento o porquê dessa discrepância, né? E deixar aí para receber a resposta, né? Muito bem, é isso aí. Piccoli? Agradecer a oportunidade de... Sempre aberta as portas. De estarmos aqui nos manifestando. E como o Lucas disse, mais uma vez deixando claro que os grupos de fora tem que ter grupos de fora, tem seus méritos, mas tem muita discrepância de valores que eles realmente cobram, que estão pagando para o pessoal. Então a gente só queremos esclarecimentos. Mais uma vez, eu não devo nada para ninguém. Isso aí. Não tenho, desculpa a palavra, rabo preso com ninguém. Não. Quem tem que provar para transparência... Eu sou o fiscal da administração, digamos assim, como ele é, como tu é, como todo cidadão tem esse direito. Como todos nós somos. Se eu tenho alguma dúvida,
transparência tem que vir deles. Eles que têm que a administração, o secretário da cultura, o organizador, Tibica, ali, eles que têm que nos passar e nos convencer. É isso aí. Porque falar, eu chegar aqui e falar é fácil. É. Mas convencer é difícil. É uma coisa, são palavras diferentes. Quem está nos assistindo pode ter certeza que sabe quem está falando a verdade, quem tem os dados, quem tem os fatos. É, com certeza. Tudo que a gente tá, tudo que foi comentado aqui, tudo que a gente está falando, tudo que foi dito pelo Sérgio e pelo Rogério, a gente tem que comprovar. Nós não, a gente não está falando. Ninguém está inventando nada. Ninguém está inventando, né? Nós não estamos falando besteira, não. Tudo que a gente está comentando, né? E falando, a gente tem que comprovar. E eu, meu pai e minha mãe me ensinaram a ter dignidade e ser uma pessoa correta. Eu não tenho por que mentir. E o que é certo é certo. O que é certo, com certeza. Amigos da TV Cidade, nós fizemos um desafio em off e foi topado de a gente gravar um conjunto de cada vez e fazer um especial, o qual nós vamos rodar durante muito tempo. Música sempre é bom, em qualquer horário, de madrugada, final de noite, ao meio-dia, na hora do churrasco, ainda mais uma música conhecida que nem é a música gaúcha. Quem canta seus mares espanta. Exatamente. Eu tive numa excursão recente agora, para fora do país, e tinha duas, uma carioca e uma de Brasília, né? Elas se encantaram, nós cantando o hino do Rio Grande do Sul dentro do ônibus. Se encantaram. Ah, é um orgulho, acredito que a cultura gaúcha... Vou até falar para o Francis, que ele não é conhecedor do... A cultura gaúcha é a cultura assim que... Meu Deus, eu me orgulho, eu não você tem não pelo tem, mundo afora. Não tem valor, não tem preço ser gaúcha. Eu me arrepio só de falar, só de pensar. Gosto, sou eclético, escuto tudo que é tipo de música. Mas a gaúcha, cultura gaúcha, a gente tem um amor... A gente tem um amor pela cultura que... De fonte segura, nenhum estado do Brasil tem o amor pela cultura gaúcha que o gaúcho tem. E nenhum estado do Brasil sabe cantar o seu hino. Não. Nós sabemos. Meu Deus. E outra coisa, nós não temos um hino, nós temos vários, né? O Canto Alegretense, o Vento Negro, enfim, todas essas músicas que falam do... Né? Coisa que a gente nem entende que o sentido, né? É uma música cantada com amor, com paixão, né? Então, amigos... Vamos dar continuidade nessa conversa, que é uma conversa que interessa a todos. Se não está certo na cultura, talvez não esteja certo em outros locais. Então, é o cidadão que tem que cobrar, o cidadão que tem que cobrar a falta da luz, a limpeza, a falta do container, enfim, o dinheiro público é público de todos, não é só dos políticos. Foram eleitos para prestar serviço para nós e não para se prestarem serviço para manutenção do poder, de cargos e salário. Voltamos com mais cartas na mesa. A TV Cidade está à disposição para esclarecer qualquer fato, inclusive se essa administração quiser vir aqui sentar nos cartas na mesa, coisa que até hoje já convidei, eles não vieram. Estamos à disposição. Voltamos com mais cartas na mesa e agradecemos a parceria de vocês. A TV Cidade de Farroupilha para o Brasil e mundo, atingindo 70 milhões de telespectadores pelo cabo da NET e pelo satélite. Voltamos com mais programação local.